Fala, Rovai! Fala, Rovai! O editorial do Fórum 11 e Meia. Queridas, queridos e querides, o mundo quer saber. Lula versus Maduro. O desafio do século. Seria algo como facas Guinzo e meias Vivarina? A reedição daquele embate que nunca existiu. Vocês lembram? Quem é mais velho era aqueles que ficavam assistindo televisão à meia-noite e aí zapiando, na época que você ficava zapiando televisão, só tinha alguns canais, aí tinha lá publicidades de meias vivarinas e facas guinzo. Uma cortava tudo, que era facas guinzo, e outra não desfiava nunca. Nada poderia cortar, Caraminhos e Farina. Eu estou aqui fazendo um chiste, como dizem meus amigos hispano-latino-americanos, porque a mídia agora está entrando na cobertura do seguinte: o Lula não reconhece a vitória do Maduro. Calma, eles estão brigados. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa. O processo venezuelano é diferente do processo brasileiro do ponto de vista da construção da sua esquerda e da construção do campo progressista. Lula tinha muita proximidade com Chaves, tem menos com Maduro. Mas Lula entende perfeitamente que a vitória da extrema-direita. Sobre Maduro nas eleições presidenciais que aconteceram ontem, seria muito pior para o povo venezuelano e para o povo latino-americano do que a vitória de Maduro. Mandou, só que, mandou o seu conselheiro. Para assuntos internacionais, que foi seu ministro das Relações Exteriores, Celso Amorim, acompanhar o processo de perto. Para que o Brasil possa vir a se posicionar no exato momento em que tiver todas as informações sobre a lisura do processo eleitoral. O que Lula não quer é ser confundido com alguém que apoia um ditador. E Lula. Ao mesmo tempo, não acha que Maduro seja um ditador, mas que passou dos limites nesse processo de reeleição indefinida. Porque Lula foi contra, para si mesmo, mudar a Constituição para se eleger pela terceira vez à presidência do Brasil. Foi contra, não aceitou uma emenda. Que via sendo preparada para ele poder disputar aquela eleição, falou que não era para que aquilo acontecesse e não agiu como Maduro. Então, tem aí sim diferenças em relação ao processo político, do que é a formação de Lula e do que é a formação do processo bolivariano. Agora. A declaração de Celso Amorim, dada algumas horas atrás, é a seguinte. Sou amigo de César, mas sou amigo da verdade. Estou procurando a verdade. O que, que ele está dizendo? Que ele é amigo de César? Quem é César? É Maduro. Ou seja, temos relações melhores com o governo venezuelano do que com a oposição. Mas estou aqui procurando a verdade. E que verdade é essa e como está procurando essa verdade, Maduro? Eu explicava aqui no Fórum 11 e Maduro não, sou o Samorim, que a votação na Venezuela se dá com uma série de detalhes para possível auditagem. O primeiro é que você passa um borrão, um. um uma tinta no dedo polegar direito na hora de votar, para que você só possa votar uma vez. Isso daí você carimba o teu dedão, ao invés de assinar, ali na sessão eleitoral na ATA. Você vota eletronicamente, esse voto é impresso, e esse voto é depositado numa urna. Você pode fazer a auditagem eletrônica dos votos e. Não satisfeito, pode fazer depois a auditagem manual dos votos depositados nas urnas durante a votação, para verificar se isso bate com as atas. O que Celso Amorim está esperando? A auditagem. A auditagem. É isso. Por isso, ele diz: sou contra que se proclame um vencedor antes da auditagem estar feita num processo eleitoral tão polêmico. Mas se fosse nos Estados Unidos não teria problema. Porque numa votação que aconteceu contra o Al Gore e Bush, o Al Gore ganhou no voto, teve mais votos, tinha ganhado na Flórida, reverter o resultado com as cédulas que vinham a distância do voto lá que pode ser votado pelo correio ainda que chega dias antes. E ele perdeu a eleição e ficou tudo por isso mesmo, numa eleição absolutamente fraudada e roubada. Ah, mas é o sistema democrático deles. Pois é. Um sistema onde quem ganha no voto como a Hillary ganhou do Trump, perde a eleição. É incrível. O único país do mundo onde quem tem menos voto vira presidente e ninguém fala nada. Esse sistema eleitoral americano não é questionado por absolutamente ninguém e nenhum presidente americano é chamado de ditador, mesmo se fraudar a eleição, como Bush. Então, vamos aguardar a posição do Brasil é vamos aguardar. A recontagem dos votos. E na hora que essa recontagem for feita, vida que segue. Lula e Maduro não estarão rompidos daqui a três meses. Esqueçam isso. A não ser que na recontagem fique provado que houve fraude eleitoral. Mas eu duvido, eu dó. E por que eu duvido? Porque já vi outros processos eleitorais. Na Venezuela, e sempre, mesmo com o centro Carter lá fazendo auditagem, olhando todo o processo de votação, eles sempre gritaram fraude, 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 fraude. E há um outro detalhe importante que precisa ser dito, até pesquisas de boca de urna realizadas. Por empresas americanas atestaram a vitória de Maduro. Vejam, é um processo que precisa se comprovar, é precisa assim, é, é preciso comprovar que se fez direito, mesmo se isso esteja claro. Vai ter que esperar a apuração, é isso que o governo brasileiro quer. Não tem briga entre Lula e Maduro. Esqueçam, queridas, queridos e queridos, aqueles que estavam achando que agora o Lula e o Maduro ia endurecer para o Maduro, ia fazer o jogo dos Estados Unidos. Fica para a próxima. Era isso que tínhamos para hoje nesse Fala oh, Vai. Beijos, beijos e beijos a todas, todos e todos.